Por hoje é só. O que está acontecendo aqui? É um chinês! Dá um fora! Não pode fazer isso. O Japão é só para os japoneses. Faça sua guerra em outro lugar. Você não tem o direito de fazer isso. Pare. Ajudei. Você não tem nenhum motivo para empurrá-lo desse jeito. O quê? Quem você pensa que é? Meu tio vai saber de você. Aí eu quero ver o quanto é corajoso. Idiota! Olha aqui. Não me interessa quem você é, nem o seu tio. Você tem até 3 para sair daqui. Isso mesmo. 1, 2, 3! Vamos sair daqui! Sensei. Ele é o mestre do clã Kokuryu e é meu tio. Muito bem. Espero que tenha aprendido uma lição vindo até aqui. Eu já ensinei que a violência não é a melhor forma de vencer uma batalha. Professor, eu peço desculpas. Parado. Sorte sua não ser nada grave. O que houve? Foi minha culpa. Olha a perna dele, eu acho que está quebrada. Você fez isso? Impressionante. Eu sou o Funicote Fúnio. Você é? Não me diga que essa é a que o teu pai te deu. É ela mesma. Ele pagou caro por esta caneta e agora olha como ela ficou. O que vamos dizer para o papai? É, querida, não vamos contar nada para ele. Não tem por que deixá-lo zangado. Meus alunos darão um jeito. Minha querida, aqui está. Assim é bem melhor. Você é tão exigente e tão teimosa quanto o seu pai. Os jovens não gostam de mulheres teimosas. Obrigada, mas eu conheço um jovem que gosta. Ele? Senhor, meu nome é Shen Zhen. Shen Zhen de Jingyu? Sim. E quem era seu mestre lá? Era o mestre Huo. Alguém pode me ajudar? Ajudem-me. O que foi, tio? Eu, ontem à noite, li no jornal local uma notícia dizendo que seu mestre foi morto numa luta contra um dos seus membros do clã Naguchi. Lutou até morrer. Eu não acredito. Eu sinto muito. Sei que deve estar muito triste. Com licença, senhor. Espere. A morte de Mestre Huo é uma grande perda.